Para hoje vamos ter uma salada deliciosa, fácil e rápido de fazer. Para temperar nossa salada, vamos ter limão, pimenta do reino, e sal, a gosto também. E vamos misturar tudo e já está pronta a nossa salada para servir. E aqui está a nossa salada prontinha, só na hora de saborear.